Olha aí, ó. Nós tá indo lá na roça do vizinho, atrás da leitoa que ele deu pra nós, né não? Do porco. Tá bom, meu filho? Tá firme no corpinho? Graças a Deus, né? Depois de terminar o galinheiro. O galinheiro ficou pronto, né? Ah, graças a Deus. Ficou dos mais bons. Então vambora. Ó, o que é aquilo lá? Sariema. Sariema. Que Sariema? É Siriema. Siriema? Meu Sariema. Tá falando espanhol, é? Eita, hein? Ó, estamos chegando aqui na roça do vizinho, das mais chiques, uai. Bom demais da conta. Ó, ó, não temos que perder o chifre. Ó, estamos chegando aqui pra pegar esse leitoa. Alô, vizinho, o senhor tá bom? Que é isso? Nós tá chegando aqui. Vizinho do vizinho também. Vizinho do vizinho? Alô, vamos chegando aqui. Pai do céu, vamos tomar um cafezinho aqui. Meu divino, como é que é o trem? Ele segura nem pra pular, cuida, vai segurando lá numa comida. Lá olha, mas olha, mas o Bandeira já chegou aqui montando o trem dos outros. Olha, o Bandeira é maior que o trem. Olha, eu tô andando no cavalo. Gigante. Menor que eu, gigante o nome dele, ó. Aí, chega peida. Bora, gigante. Tamanho do bicho. Ele vai, ele. Não bate na ele não, Fael. Pera aí, velho. Fael, você não tem vergonha de sua cara, não? De andar num cavalo menor que você? Ó, o pé dele tá no chão e ele... Credo. Olha, gigante, gente, o nome dele. E aí, como é que você tá? Tá bem? Vem cá, chocolatão. Eu tô dando nome pra tudo, até os cavalos dos outros eu dou nome, chocolatão. Lá vou eu andando no cavalo. Os meninos de a pé e eu no cavalo. Vamos lá no branquinho, vamos? Como é que viram? Aê, Fael, tá achando que aqui é a B, né? Não é não. Que tá, você tá... Não, Fael. Credo, tá doido? Qual que eu posso escolher aqui? Uai, você pode escolher. Eu, se fosse, você escolheria. Ó, Ele aqui que dá um par de chinelo, ó. eu vou escolher esse aqui, ó. É, já tem nome? Chiquinha. Chiquinha. Foi batizado, já tá registrado. Olha. Ó, bonito, hein? Como é que chama esse? Campeão. Campeão. Olha o tamanho do boi. Acho que deve ter 5 anos. 5 anos? Não, mas é bonito, hein? Pai do céu. Ó. A gente dá banho nele todo dia. Rapaz do céu, agora eu fico pensando montar num bicho desse aqui, aguentar 8 segundos em cima de um trem desse. Não. Bonito, hein? Não. Hipopótamo? Que? Hipopótamo? Que hipopótamo, trem? Olha o tamanho disso. Rapaz, o bicho é grande. Pera aí, eu vou preparar pra descer aqui. Não espírito tá comigo não, hein, bicho. Olha. Amarra ele já. Com Deus, hein? Até mais, obrigado. Olha. Ainda ganhamos. Oxe, Maria, que é isso? O que é isso que você tá comendo aí, meu filho? Vai, ganhei um bolo. Olha, ganhamos um bolo também. Olha. Bandeira só come, pelo amor de Deus. Não engorda de ruim. Ó, e nós tá voltando lá pra roça porque tá chegando um trem. Chegou seu negócio? Chegou, mas calma. Calma, daqui a pouco nós mostramos. Chegou o trem do Fael. Olha só quem chegou. Tiana, deixa de rolo de latir, trem. Deixa de rolo, sou. É a leitoa que chegou. Ó, chegou a Chiquinha. Mais uma moradora aqui pra nossa roça, que não tem nome a roça ainda. Bem-vinda, viu, Chiquinha? Apruma, minha filha. Vocês sabem que agora nós temos que ficar em casa, né? Não pode ficar saindo, não. E para vocês comprar comida para seus bichos, não precisa sair de casa. É só vocês baixar o aplicativo da Pet Mais, usar o cupom aí. E para quem é de Goiânia, o frete é grátis. Então baixa e começa a usar esse trem, aí. Nós vai fazer uma fogueira aqui. Ontem nós fizemos a inauguração do galinheiro. Hoje à noite nós vamos fazer uma fogueira. Então eu vou sumir aqui e 9 horas nós volta, tá bom? Caçar, né, os trem para fazer a fogueira? Caçar os gravetos agora. Os gravetos? É, os gravetos. Então tá bom, meu filho. Vamos trabalhar para nós caçar, fazer essa fogueira. Ó, pra vocês verem o galinheiro como é que ficou. Agora, gente, o galinheiro ficou chique. Eu vou falar a verdade pra vocês, agora nós terminou, né? Nós tínhamos inaugurado antes de terminar. Aí, ó, pra vocês verem. Tem até um porta-xícara aqui pra nós tomar um cafezinho. Ó o jeito que abre o galinheiro. Sistema tecnológico. Olha pra vocês verem. Você aperta aqui, ó. E abre. Era um negócio de cinta. Aí, a história é a seguinte. Nós já ganhamos mais umas galinhas ali. Ó a outra lá escondida lá. O vizinho trouxe uma galinha pra nós. Nós ganhamos um monte de trem de vizinho, né? Ganhou uma galinha e ganhou o porco. Aí nós ganhou... minha mãe trouxe mais 2 também.
Tem tanto trem pra fazer nessa roça aqui, que se deixar eu faço um monte de 2 stories um dia inteiro. E eu tô achando bom que vocês estão acompanhando, né? Não, eu acho, falo a verdade pra vocês, eu nunca fiz tanto story assim na minha vida, mostrando pra vocês do dia a dia mesmo, viu? Ser besta. Então, 9 horas nós volta, a gente vai fazer uma fogueira e vamos ficar ali conversando em volta dela, né? Agradecendo a Deus por tudo. Então, espero vocês aqui, 9 horas da noite. E esse fogo aí, meu filho? Tá vendo se acende aqui. Olha, mal acendemos o fogo, já tá quase apagando. Ô, Bandeira. Oi. Apruma aí que o trem aqui hoje vai ser bom. Vai ser bom, vai ser bom. Como é que é? Hoje eu vou passar uma mensagem muito importante pra vocês, viu? Você vai passar uma mensagem pra nós? Vou passar uma mensagem pra vocês muito importante, eu quero que vocês acompanhem aí. Quero até ver o que o Bandeira vai inventar de falar. Mas tá bom, meu filho. O negócio é o seguinte, nós vamos sentar aqui perto da fogueira, vamos comer um milho cozido, vamos ficar conversando. Então, tô curioso pra ver o que ele vai falar. A verdade é essa. Agora... Ah, que é isso? Olha. Olha lá, Tiana. Corre. Como é que é? Meu divino Pai Eterno. Meu divino Pai Eterno. Quem tá ali na porteira? Ô! Oh! Uai, tá escuro mesmo, tá de noite, uai. Você é filho de quem? Meu divino Pai Eterno. Tô indo, uai. Você não é assombração, não, né? Tô chegando, uai. E você é hora de vir na casa dos outros? Meu Deus do céu. Aoba! E aí, Jacó? Bom? Uai, você parece que acabou que tava invadindo minha festa ontem, intruso? Para com esse trem de intruso, ó. Fiquei sabendo que vai ter um trem, uma conversa, um negócio hoje aí. Nós vai comer... Já tô até o Mi. Meu divino. Entrar, por favor. Você não deixou eu participar ontem, hoje você tem que deixar. Então tá bom, intruso, vai. Então vai. Mas tem que pular a porteira. Pular? É, ué. Maria, você tá me quebra, viu? Aí, olha, já tô sumido, gente. Mas que marmota que eu arrumo aqui em casa. Você gostou do meu traje? Bonito. É, vambora, gente. Pelo amor de Deus. Que marmota, gente. Vambora. Ô, Tiana, cadê você, Tiana? Passa pra dentro. Olha, só vê o oi dela. Tiana! Vambora. Olha. Parece um vagalume. Olha, vai assustar aqui, tem coragem, trem. Vambora, Tiana. Simbora. Olha, o outro tá vindo até com mim na mão. Meu Deus do céu. Muito bem. O que você tá fazendo aqui, meu? Deixou entrar hoje? Que foi? O que é esse aqui? Uai, o intruso da festa de ontem. Tá beirando galinha enorme lá de trás. Vamos roubar nas pamonhas lá, vamos. Tá, gente, mas calma, que hoje é uma noite mais especial. A noite pra gente de conversa, pra nós respeitar os outros, aceitar todo mundo, pra gente amar o próximo. De onde você viu, bicho? Qualquer... Ó, e vai ter sua mensagem daqui a pouco. Eu quero até ver essa mensagem aí, que eu tô aqui esperando. Gente, esse mídia de vocês até agora nada. Vai Não, comover? Vai comover. é uma mensagem que vai comover. Vai. Tô ansioso pra ouvir essa mensagem. Tá bom, gente, o trem pegando fogo aqui, a Tiana do lado. Vambora. Meus filhos, eu não sou muito bom com palavras, mas eu vou começar. Primeiro de tudo, eu queria dizer para vocês, acreditar nos seus sonhos. Muitas pessoas vão aparecer na sua vida querendo te derrubar, mas Deus é o mais importante. Eu acho que a fé é a coisa mais importante que você pode ter. Porque a fé é que vai tirar você lá do buraco, daquela situação ruim, para uma nova situação. E sempre acreditar em Deus, que o Deus tem o melhor para nós. É isso aí. Aí sim, meu. Agora é o Fael. Meus filhos, se o Jax não é bom pra falar esse trem, eu também não sou, vocês sabem, mas eu penso que o mundo já tá acontecendo tantas coisas ruins, né? Se nós ficar focados nisso, então sempre procurar trazer uma alegria, uma diversão pessoal e humildade em primeiro lugar, porque a vida é meio que uma roda gigante. Ao mesmo tempo que a gente tá lá em cima, aquela pessoa que a gente desprezou, a gente pode precisar dela, mesmo estando lá em cima. Que fama e dinheiro não é tudo nessa vida. Sempre manter a humildade e se nada estiver dando certo, não deixa de ter fé e não deixa de querer ter suas coisas. Porque se a vida fosse fácil, qual seria a graça, né? Sempre tem suas dificuldades. E é isso, manter fé, a humildade, sempre. Bandeira tá chorando. Certo, né? Obrigado, meu filho. Parabéns. Palma pro Fael. Muito bem. Como é que é? Pensei numa coisa aqui pra falar também. Olha, o intruso quer falar. Pode? Pra ver se assim, vocês Não, gostam deixa de eu mim. falar. Não, pode falar. Então vai lá, pode falar. Tá bom. Jacó, eu vou ler aqui, tá? Você não repara, não.
Tentei entrar e nunca consegui. Não é certo, eu sei, mas eu nunca deixei de persistir. Fazer isso pode ser meio maluco. Pense em ir ou não ir, fico meio confuso. Dessa vez eu consegui. Muito prazer, eu sou o intruso. Palmas pra ele. Mereço. Palmas, não? Palmas, meus filhos. Muito bem, cadê? Olha. Mensagem para passar, mas antes eu quero agradecer ao Fael e Jacó por estar dando essa oportunidade de eu mostrar meu serviço aqui na roça para ver se eu vou ser aprovado para morar aí, né? Então, só tenho a agradecer esses dois. Eu não estou aqui de brincadeira. Estou aqui para trabalhar a semana inteira. Comecei na segunda e eu só paro sexta-feira. Fica tranquilo que eu não vou dar bobeira, porque vocês sabem que eu sou o menino bandeira. E eu vou trabalhar pra comer tudo que tem nessa geladeira. Aê, meu filho! E aí um aplauso diferente, assim ó. Toma aí. Aê, Todo mundo. Aê, bora comer. Parabéns, meu filho. Pelo amor de Deus. Agora eu quero ver esses milho aqui, ó. Pausa agora para jantar. Estamos comendo aqui. O jantar é simples, né? Jantar na roça é simplão, mas é dos mais bons. Vocês querem também? Só um arrozinho com a carne e uma batata. Vocês estão perguntando como é que nós tá se mantendo aqui. Vocês acham que eu sou bobo? Antes de vir pra roça, eu passei lá no Super Barão. Já comprei os trem tudo. Nós comprou arroz, feijão, café, tudo pra nós manter aqui, né? Tem base um trem desse? Aqui. Onde eu vou, ela vem atrás. Onde eu vou. Olha. Ô, Tiana, minha filha. Que foi, minha filha? Você gosta de seguir eu, é? Onde eu vou, você vai atrás, trem? Vamos puxar a paia já, né? Boa noite pra vocês, meus filhos. Nós já vai dormir. Fica com Deus. Deus abençoe vocês. Cuide de vocês e guarde vocês.